Death to the living. Long live the killers. Success to sailors' wives. And greasy luck to whalers. Vamos embora todos, cara. Vamos embora todos. Aguenta sempre todos do para aí. Todos estão eu. Vamos embora todos do homem. Agora, homem, todos estão eu. Vamos embora todos. Bom, ela está daqui tanto tempo com a gente aqui. Ela não anda nada. Where the seas are open moor and level blue, limitless, and swells are as soft grasses rolling over with the wind, often to the idleness of Azorean summer, come the great whales. Long granites grow, slowly awash with sun, and waves lap along black skin like the shine of a laving rain upon a city pavement. Vocês olhem para mim. Ah, aí vocês já se viram uma velha, mais velha do que essa aqui, olhar para vocês e fazer assim. Para acabar não fazer nada o tempo aqui. Não, não era para isso. Olha, igual para ali, para cá. Olha, não ia tempo aqui. Antigamente era aquilo, era tudo cego, eu mandava fazer o tempo. Onde é que era Onde é que vais? Thank you.
Maciel, não. Vai ficar na fora ali à cruz. Olha, tem medo. Vai escarar. Vai apanhar para o chão. Está claro para aí, ali. Mas de merda, se começa a falar alguma coisa, vai apanhar peito. Tu vês de cangalha, tu depois só pai, não sei quem é que ele sabe. É o pai? É o pai, é o pai. Que o é, a Maria vai lhe dar. Entregaste quando eu tiver fazendo uma coisa daquela. Isso. Marca isso aqui. Olha a branca por baixo, mas vem. Pois é que se mete a vermelha. Pois mete a vermelha. Mete a vermelha. Mete a vermelha. Mete a bandeira branca é... Olha, isto é uma demora aí para cima do tanjo, aí para cima. Esta noite é sempre um ronço aí para cima. Quer me matar? Não, mas não era que ah, pois agora te vais para com o piquinho abrir. Aí são não, não é boa, está bem. Alô, 99, se o senhor está a ouvir, informa, escuta. Eu informar se vai dar isto por terminado, que o dia tem estado muito claro, mas não conseguimos avistar nada. Alô, 99, se o senhor está a ouvir terminado, e até mais logo. Como está? Não há nada de novo. Ela para fazer melhor o ouro. O tempo não deixa ver nada. Estou-me quase, pois não, mas tenho que andar sozinho, mas tenho que trabalhar para fazer alguma coisa. Não se pode trabalhar mais. Está mal assim, dessa forma. Desde que Deus não me culpa, não apanhar, é porque não tens sorte. Cada vez a gente põe as culpas em ti. Ah, mas as culpas não podem cair em cima de mim, desde que não se vê, não se pode ver mesmo. Tem que ser, isto está. Não. Bota de manhã um coxinha de milho dentro. Já vou! Pô, mais devagarinho, fala mais baixinho. Fala mais baixinho aí. Na forma de costume. Tu via para a baleia. Já vai dar, não tens vizinho na cabeça. Agora queria que tivesse vento, que vai-se tudo por aí abaixo. Se tivesse o rajado a vento, a via está calada. Ah, tu é bem certa cabeça. Sou bem certo, senhor. Estava também calado aí.
areia. Alô, alô, Valquíria, Valquíria. Olha lá, com a tela de banho, Zé. Onde é que ela vai-se embora? Experimenta, Zé. Vá-los, Zé. Está trancada, Zé. Está bom. Aí, rapaz, vamos embora todos. Aguenta aí. Aguenta aí. Aguenta do teu sempre, Benjamin, está para o outro. Não é para trás, aguenta. Aguenta. Os dois estão para lá sem força agora, os dois. Aguenta os dois, os dois. Todos agora. Aguenta para o outro, todos agora. Todos duros para o agora. Todos duros, aguenta todos. Vamos embora todos, rapaz, aquela pena aqui para toda a gente. Todos, vamos embora todos, duro, homem. Vamos embora todos agora, rapaz, olha lá que está aqui tanto pertinho. Vamos embora todos, homem. Vamos embora todos, homem. Todos, homem. Todos, homem. Aquela está pertinho da gente, Zé. Vamos embora todos, Zé. Vamos embora todos, homem. Levanta-te, São Bento. Vamos, Zé. Levanta-te e dá-lhe agora aí, dá-lhe, Zé. Sem apagar, porque senão ela vai partir, rapaz. Sem apagar força, sem a dura, não está lá para partir a gente aqui. Sem a força para apagar, paciência. E você ainda sem o pé. Aguenta para senão ela vai comer a gente aqui, rapaz. Aguenta todos, força, todos para trás. Aguenta para trás, força, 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 senão ela vai partir a gente. Agora, a gente tem que chegar agora, rapaz. Agora é que a gente chega.
Olha que ela está aí, para ter que te salvar. Aguenta do zebra. Na vigia, nem querem ver as balanças. Ah, que coisa sorte. Sorte o quê, ô meu? Sorte o quê? Agora, e passei para vocês, vocês estavam já virados. E quando ainda há uma época, se a gente tomar, deitar alguma coisa para tomar, olha, isto para esta semana é bom, já que não se apanha baleias. Calhou mal, porque vocês estão cegos, mas agora revirar um bote assim à míngua. E agora calhou, não posso ter. Mas agora, aqui calhar, calhou, a coisa que acontece, não, ninguém está fora disto. Mas eu passei o ar e era para ir a assolear vocês, eu disse, ah, não é preciso, ainda foram apanhar a baleia. Calhou bem. Ah, pois agora. O saber não vale nada. Não. Quanto sorte é que vale, sorte é que vale. Ah, está calado aí para uma tua avó. Olha aquele, está ali. Aquilo foi de saber, aquilo é de sorte. Está calado. Assim é que é calhar bem, assim é que é calhar bem. Oh, Zé. Estamos a tomar uma coisa já que apanhaste a baleia. Não tomas nada, apanhaste a baleia e nem queres tomar nada. Mas olha, eu não apanho baleia, mas tomo baleia, vou tomar uma coisa. We are peaceable men, and where we keep our fields, we tread the extinguished mountain, and our bodies know it yields from cold ashes bread enough for a man's peaceable life. But our minds were an open fire, ablaze in the ecstasy of childhood, when pleasure licked bland with fantasy, and we passed a candid hand through its flame, yet were not burned. Thought could sweep us to an outcrop lit with a henna-haired witch who led us to Vulcan's hilltop, incombustible, to watch rocks rip, gushing liquid sun. Yet, before we could look down, with the crater's cracked lip pursed for us to gaze into its truth, molten, bottomless, the first clinker of the cooling earth had slumped and smoked about us, casting soot into our eyes. Now, years on, we spread the chart warily of life's charred plains that smolder dully as we start to grope towards death's distance. And when sometimes in dreams we stare beyond known limits, the flare of old volcanoes silhouettes those our own, dancing children blinded as the lava sets.
Sim, senhor. A mulher está boazinha. Bem. Sempre na forma de costume. Atenção, Valquíria. Valquíria daqui ao 99. Vamos estar ouvindo. Escuta. Eu vou à ponta do mar. Avança.
O que é que vais fazer? There is in the moment of the slim flying fish skimming a sudden silver over surf, or in the seabirds as it lifts, raucous from foam water, sometimes remembered dimly and dumbly, a sense of freedom no man has known since the time there crept from the sea whatever gilled beast it was that tried the dry earth and crawled its confines, accepting as good those crumbs the long walking whales shook from puckered skin when their fingers webbed over, and they lay for waves to lift them away from barbed shingles forever. And no man has known those oceans in him, where the wild spirit wanders, or probed recesses of the mind's darkest waters, he never will hear, till they break over the smoothed rocks of the ultimate freedom, death. Olha uma baleia aqui, olha uma baleia aqui na terra, pá. Aguenta todos, pá, para o Dudu. Todos, Dudu, todos, aguenta todos. Aguenta todos, blós. Olha outra baleia com ela. Todos sou eu, blós. Olha outra cangadinha com ela. Vamos embora todos. Aguenta todos, duro, homem. Todos, homem. Todos sou eu, homem. Todos, homem. Vamos embora todos, homem. Olha, ela está aqui pertinho da gente já. Vamos embora. Vamos embora, boa gente. Vamos embora todos, homem. Vamos embora todos. Aguenta todos, duro, homem. Vamos embora sempre todos, blós. Olha ela aqui pertinho da gente já. Todos duros, vamos embora todos, vamos embora sempre, todos sempre duram. Nós, olha a outra cangada também com ela, vamos embora todos, aguenta todos duram, vamos embora sempre, rapaz, aguenta todos duram. Nós, olha ela está aqui pertinho já, vamos embora todos, homem. Vamos embora que está quase, vamos embora todos duram. Ela está aqui mesmo aqui, bem pertinho da gente, homem, aguenta todos, homem. Rima todos duram, todos sou eu, vamos embora todos, homem. Vamos embora todos, homem, todos sou eu, rima todos duram, vamos embora todos. Nós, ela está aqui.
anda sempre todos duro para aí, todos sou eu.
listening to the shriek of women incised by the instant of childbirth, we learn an ancient word once more of humankind's neglected and yet prime and unforgettable vocabularies of the blood. Lifting a city window, we may know perhaps by night that purest sound of someone's murder heard as it spreads from a dark and littered alley upwards like the mist that fills a summer wood. And no one knows the way to speak such words save in the timeless interims of knives or the newborn's blooded head. For they have not the comfortable timbre of the everyday and are not of the commonplace sunlight. No. Those that cry through a man's unceasing innermost night are the oldest voices known. They speak with the words that were before lilt or dialect or language began and are understood as looking full into the naked sun or having fire at the skin is understood and will not be silent ever as they speak and answer, answer and speak of death and birth and killing and creation without stop over and over to the inner ear of the living and the dead. The killers. Success to sailors' wives and greasy luck to whalers.